Edgar Tavares, do Sporting Clube Portugal. João Fernandes, do Sporting Clube Benfica. Hélder Pestana, do Estreito. E Luís Almeida, do Sporting Clube Portugal. Olha, eu estava confiante de que tudo era possível, ganhar ou perder, mas estou muito contente, obviamente, acreditei, era esse o meu objetivo, passar 80 ainda por cima, melhor. Como é que é fazer 82 uma semana depois de fazeres 80? Fácil, ainda queria 84, mas pronto.